Valdérico. Isabela. Olha o Valdérico. Lá, Derek. Aqui? Lá, fala com o Derek. Que Isabela. Que é esse? Que é esse? Isabela, o que tá tomando? Água. Água? Peça mais água pra mamãe. Peça água pra mamãe. Ela tá com medo. O que tá tomando? Isabela, o que você tá tomando? Água. O que você tá tomando? Uma. Hã? Que é esse aqui? Peraí. Não, não conheço. O que o nenê tá tomando? Que a Isabela tá tomando? Fale pro Daddy. Isabela. Ó, oh, Daddy, que é esse? O que você tá tomando? Isabela. Que você tá tomando, Isabela? Água. Isabela, o que tá tomando? Que é esse aqui? Vamos lá, vai vomitar.